Fala, mano, vocês estão de boa? Aqui é o Marcondes e, manos, hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo um pouquinho diferente pra vocês, ensinando como vocês fazerem aí um desafio. Eles liberaram esse desafio ontem. Eu não costumo gravar vídeos assim, mas enfim, eles liberaram esse desafio ontem e junto com isso o Stream Elements liberou ali um negócio pra parceria que eles disseram que quem fizer um vídeo aí mostrando como pega esse envelopamento e faz esse evento vai estar ganhando ali um outro envelopamento exclusivo de código que eles vão dar os códigos, e aí eu fazendo esse vídeo eu consigo pegar uns códigos e depois eu solto um vídeo pra vocês com alguns desses códigos aí pra quem quiser resgatar. Um envelopamento bem bonitinho, nada de muito diferenciado, ele é tipo uma folha de caderno, mas enfim, é bem bonitinho. Então, mano, recentemente vocês sabem aí que chegou o modo Impostores no jogo, que é um modo ali basicamente sobre impostor. Tem ali a tripulação e tal, e aí tem um impostor na nave. É como se fosse o Among Us, acho bem difícil alguém não conhecer o Among Us. E aí, ontem eles lançaram aí um evento em cima desse modo, que você precisa fazer ali, jogar algumas partidas do modo, fazer tarefas basicamente, e você ganha 3 recompensas grátis. Duas delas são emotes, tem aqui, é um spray na verdade, que é esse spray aqui, o Cabeça Quente, e o emote Fica Entre Nós, que é esse emotezinho aqui. E aí a maior recompensa, que é a mais legal, é esse envelopamento aqui, que é o Exibição Spectro. Eu achei muito lindo, sério mesmo, é um envelopamento muito, muito bonito. Ele é reativo, quando você atira ele vai mudando de cor e vai ficando mais bonito ainda, cara. Eu achei ele muito legal. É como se fosse uma água com uma luz colorida ali, ela vai mudando só quando você atira. Se você parar de atirar, ela vai ficar naquela cor. E a mesma coisa aí acontece com a skin. Quando você atira, a skin vai mudar de cor junto e fica muito bonito se você usar aí na sua skin standard. Então, mano, enfim, bora lá, tava ajeitando aqui o OBS, inclusive, como eu falei, eu vou passar uma dica aí pra vocês também pra fazer mais de boa. Antes de tudo, você vai precisar entrar nesse site aqui, que é o impostortrials.fortnite, eu vou estar colocando na descrição e no comentário fixado, pra quem quiser entrar aí e ainda não tem o site, aí aqui no site ele já vai falar tudo direitinho, cara, você tem que fazer login, jogar impostor e ganhar as recompensas. Como você faz pra ganhar as recompensas? A cada partida de impostor que você joga, a cada 2 partidas de impostor que você joga, como tá escrito aqui, você ganha um distintivo. E aí você precisa de 2 distintivos para passar cada negocinho desse daqui. Então você vai precisar de um total de 20 partidas para conseguir chegar aqui no envelopamento. Aqui no começo são 2, aí aqui vão ser 10 e aqui vão ser 20 para você pegar todas as recompensas. É muito de boa. Juntando aí com a dica que eu vou passar pra vocês, que fica mais de boa ainda, mas enfim. Você entra nesse site, você tem que fazer login, você clica aqui em fazer login, aí ele vai abrir a tela ali de login da Epic Games, deixa eu já até colocar aqui o meu, que o meu tá aqui logado. E aí ele vai ficar aqui dessa forma, no caso aqui o meu já tá concluído, quando você vai fazendo ele vai ficando roxinho assim e vai concluindo. E é só você jogar, cara, você entra ali, se você quiser jogar mesmo, você joga numa boa, que ele vai concluir tranquilamente. Se você não quiser jogar, eu vou passar uma dica aí pra vocês que vai agilizar tudo. Eu não sabia dessa dica, eu fiz ali, mano, da forma mais errada, mais certa na verdade, mas demorou bastante. Então eu vou voltar aqui pro jogo rapidão pra passar essa dica aí pra vocês. Enfim, mano, estou puxando aqui o modo impostor já, deixa eu chegar ali que eu vou falar pra vocês. Mas, cara, o envelopamento ficou muito bonito, ficou muito legal, eu gostei bastante. Eu achei que esse envelopamento iria ser de loja, porque ele é bem bonito, bem legal. Então, cara, pra você fazer aí a dica que eu vou passar pra vocês, você puxa ali o modo impostor normalmente, como se você fosse jogar. Porém, antes de iniciar a partida, quando ele fica aqui nesse lobby diferenciado aqui, como vocês estão vendo, você pode quitar, cara. Eu tô nesse lobby aqui agora, eu posso simplesmente vir aqui no sair da partida e sair da partida, que ele vai contabilizar uma partida pra você. Por que você tem que fazer isso nesse lobby aqui, nesse local diferenciado que você fica? Porque você saindo aqui, você não vai atrapalhar a partida de ninguém. Se eu sair aqui agora, vai entrar outra pessoa no meu lugar e eu não vou atrapalhar a partida de ninguém. Então não espera a partida começar, porque aí se você for um impostor, por exemplo, você sai da partida, a partida já vai ficar com um impostor a menos e você vai estragar o jogo. Então entra na partida, olha lá, igual aquele cara ali, ele saiu, ele já contou uma partida, então entra na partida, sai aqui nessa hora que não vai dar problema algum aí pra você e vai contabilizar mais uma lá no site pra você pegar tranquilamente o seu envelopamento. Cara, ele contabiliza bem rápido ali no site, às vezes ele demora alguns minutinhos, mas no todo ele contabiliza bem rápido e bem provavelmente quando você sair da partida, sua recompensa já vai estar aqui, vai dar pra você pegar aí numa boa, sem problema algum. Então é basicamente isso daí, manos, não tem muito mais o que enrolar, era só pra ensinar vocês aí como pegar mesmo, tá aí o envelopamento que é esse daqui, e essas daqui são as outras duas recompensas. Isso daqui já é mais irrelevante, acho que ninguém se importa muito com emote, com e spray, mas são itenzinhos a mais aí pra sua conta, o foco mesmo é o envelopamento. Então, cara, vou mandar esse vídeo lá pro Stream Elements, quando eu conseguir o código dos envelopamentos, eu vou fazer um vídeo mostrando alguns combos com a skin, e aí eu vou dar os códigos aí pra vocês também. Então, com esse vídeo aqui vão ser basicamente dois envelopamentos, eu coloco aí no próximo vídeo pra quem quiser. Então, cara, acho que é basicamente isso, não tem muito mais o que enrolar. Calma, deixa eu colocar o outro kitzinho aqui pra fazer o tchauzinho, porque não tem o tchauzinho ali. Então, mano, se você gostou do vídeo, deixa o seu like, se não for inscrito no canal, se inscreve pra dar aquela ajuda. E por último, como eu sempre digo aí, se você for comprar qualquer coisa na loja, cara, e não apoia ninguém, considera usar meu código, o código Marcondes, que como eu sempre digo, você dá um apoio imenso pro canal. Então, manos, até o próximo vídeo e tamo junto!